Diários, chega ao quarto dia e usuários protestam contra a falta de ônibus nas ruas. Eu vim do sambódromo andando, se eu achar certo isso. E sem acordo, paralisação é mantida. Eu trabalho para os trabalhadores, para a minha categoria, o que ela decidir, estou decidida. Bancada do Amazonas no Congresso reage contra a medida do governo federal que prejudica a Zona Franca de Manaus. E ainda hoje é sexta-feira, os destaques da nossa agenda cultural. E os 46 anos da TV A Crítica, você acompanha as inovações e a história de sucesso de uma das maiores emissoras de TV do norte do país. É agora, no A Crítica na TV. Olá, boa noite para você. Uma sexta-feira atípica e de muito transtorno. Mais uma vez, os rodoviários paralisaram 100% da frota de ônibus aqui em Manaus. E no quarto dia de greve, teve coletivo depredado e muita gente, mas muita gente revoltada com a falta de solução para esse impasse entre empresários, trabalhadores e, claro, a prefeitura. No início da manhã, apenas 30% dos ônibus saíram das garagens, mas não demorou muito para a maioria deles simplesmente desligar os motores no terminal do centro. A fila se prolongou ao longo de parte da Avenida Constantino Neri e ruas próximas. Quem estava nos coletivos foi pego de surpresa. Quando nós fomos chegando aqui, já foi parando. Aí eles disseram que já lá para frente já estava tudo parado e não passou mais. Paralisou aqui, eram umas 9 horas, quando nós ficamos paralisados aqui. Deu de 9 horas. Aí não está decidindo nada, nós estamos esperando aqui para ver se a gente chega até lá no centro, né? A maior parte dos usuários desceu e precisou seguir a pé. Eu vou mostrar aqui, ó, seu Arthur. Quero que o senhor veja em cima isso aqui, ó. Eu saio para trabalhar, entendeu? Aí o senhor me deixa lá na frente, eu vim do sambódromo andando, o senhor acha certo isso? Olha a cadeira, como é que tá? Quebrada, tá? Como é que eu vou andar até lá o centro? Muito tempo no sol quente, entendeu? Isso é um absurdo, é um desrespeito contra os deficientes. Quando chegamos bem aqui em frente, o Parque do Ilharuame parou e nós estamos mais ou menos 30 minutos andando e ia para o médico, perdi meu horário de ir do médico. E agora eu vou tentar chegar até lá e ainda vou para a Cachoeirinha. Esse é o nosso Brasil, viu? É andando? Andando. Nos outros terminais, os poucos ônibus que passavam se recusavam a buscar os passageiros. E quem ainda arriscou para tentar usar o serviço, enfrentou horas de espera. Nós estamos afetados que a gente vem contando com a renda do dia para fazer o mantimento do outro dia da casa da gente, né? No momento agora, o dinheiro que eu fiz 5 reais, eu fiz muito. No momento, não fiz nada até agora no momento, né? Praticamente fiz o dia só que eu ampliei para comprar o café. E eu creio que daqui para amanhã eu vou... Surpreendi esse negócio, que vão liberar esses ônibus, porque não acredito que vai ficar assim. Não sou eu, como a população que estou sendo prejudicada. A paralisação causou revolta em alguns passageiros. As janelas desse veículo foram quebradas. Hoje, o Ministério Público chegou a entrar com um pedido liminar de tutela antecipada contra a Prefeitura e os sindicatos patronal e dos trabalhadores da categoria. O documento solicita o restabelecimento de pelo menos 75% do serviço ou a prisão do presidente dos rodoviários, além de uma multa de R$100 mil para todos os envolvidos. O pedido corre na Justiça Comum. Mas o Tribunal de Justiça do Trabalho já tenta, desde a semana passada, impedir a greve. A Justiça considera o movimento ilegal e já determinou o bloqueio de mais de R$100 mil das contas do Sindicato dos Rodoviários e aumentou 3 vezes a multa pela hora de paralisação, que agora está em R$300 mil. A dívida já ultrapassa os 20 milhões. A decisão autoriza ainda o uso de força policial, mas ao longo da manhã, as viaturas apenas acompanharam a greve sem interferência. Bom, a prefeitura silenciou, né, diante de uma situação como essa. E o que foi definido agora à tarde é que não houve acordo. Para explicar, houve uma reunião nessa tarde na sede do Ministério Público do Trabalho e houve uma reunião entre o Sindicato Patronal e o Sindicato dos Trabalhadores e, mais uma vez, não houve acordo. E o que ficou definido é que não houve acordo, amanhã só vai rodar 30% da frota de ônibus, mas até o momento a informação que temos é que a categoria não aceitou o que foi proposto. E o que foi proposto? 1,5%.
e que, por isso, os rodoviários decidiram manter a greve. Logo, a greve dos rodoviários está mantida também neste sábado e já será o quinto dia de paralisação. Você acompanha agora os destaques da região norte com os repórteres da Record TV. Um incêndio de grandes proporções atingiu uma vila de 15 casas no bairro do Guamá, região da periferia de Belém. O fogo, em poucos minutos, destruiu as residências de madeira e alvenaria. As famílias, além de perderem tudo, também perderam um vizinho. Agora, todos aguardam e contam com a solidariedade da população. Pelo menos 107 pessoas foram impactadas. A Defesa Civil já está no local, onde montou um espaço para receber doações. De Belém, Priscila Amaral. A manifestação contra o aumento da gasolina aqui em Boa Vista está acontecendo na Praça do Centro Cívico para chamar a atenção das autoridades. A população diz que não adianta baixar o preço do diesel e aumentar da gasolina. Estão reunidos caminhoneiros, taxistas e alunos da rede estadual de ensino. De Boa Vista, Jaqueline Amazona. Neste domingo, dia 3, os eleitores do Tocantins irão eleger um novo governador para um mandato tampão. 7 candidatos estão na disputa nessa eleição suplementar, que não estava nos planos do TRE para este ano, até o mandato do ex-governador Marcelo Miranda ser cassado por suspeita de Caixa 2 da campanha eleitoral de 2014. Quem for eleito agora deve governar o estado até o final do ano. De Palmas, Cíntia Miranda. Depois do intervalo, a bancada do Amazonas no Congresso reage contra a medida do governo federal que prejudica a Zona Franca de Manaus, principalmente o setor de concentrados. Agora são 7h21, a crítica na TV volta já.